Edilson para o Maílson. Maílson não domina. A sobra é do Mitchell. Robson vem na marcação. Já já deve mexer o Leandro Machado pela primeira vez no jogo técnico do Esportivo. Mitchell. Mano a mano para cima do Robson. Passou o Mitchell. Cruzou para o Maílson. Olha o segundo gol. Maílson! Jogada individual de Mitchell. É importante no início a jogada do Mitchell pela esquerda. Drible. Partiu para cima, tentando a jogada individual, conseguiu até a marcação dos jogadores. Melhor quando o jogador sai jovem do futsal, do futebol de campo, né? Já tivemos alguns casos que não deram certo, né? Jogadores que chegam ali lá. E olha o Borges, recebeu do Mitchell, driblou o zagueiro, Borges tocou, é gol! Gol! Mitchell fez a jogada, o garoto que saiu do futsal para brilhar no campo. O Mitchell já mostra que tem boa qualidade, colocou essa bola para o Borges, né? E não podendo mais perder essa posição. Mitchell com espaço, vai mandar de direita! Gol! Mitchell para o Grêmio! E o garoto não teve medo de arriscar. Veja como ele percebe realmente que tinha esse espaço. Mandou um chute firme, forte no canto. Rafael se espichou, mas não chegou nela. O Grêmio empata o jogo. Volta a manter aquela invencibilidade de mais de 40 jogos no Olímpico. Gustavo, e o Grêmio vai mexer. Vai entrar o William Magrão e vai sair o Douglas. E olha a jogada do Mitchell. Mais uma pela direita. Cruzamento para o Jonas. Gol! É, essa teve a participação direta do Mitchell, sem dúvida nenhuma. Pela direita. Abriu, pediu a bola, foi pro fundo e belo cruzamento. Jogada individual dele pela direita. Tanto aí com o Mitchell. A entrada da área, Mitchell. Ajeitou para a perna esquerda, o cruzamento, vai chegando, o Fernando bateu, feito! Gol! O caso do Mitchell por esse lado aqui, iniciando a jogada, tendo a ousadia de enfrentar o seu marcador no drible, conseguiu passar. Mitchell, uma bela jogada de Mitchell. Bota no chão com o Fernando. Mitchell foi lá e ganhou, hein? Encontra Jonas. O próprio Mitchell já se movimenta para receber. Aí está, Mitchell, perna canhota, Vandré pegou. Mas quando tocou na bola foi para finalizar com força e quase fazer mais um. Depois de 0 a 0 nos 90, 3 a 0 nos pênaltis. Olha o Mitchell. Boa escapada do Grêmio. Ele encara a marcação do Igor. Também chegou o Juliano. Ainda Mitchell. Bom passe para o Rafael Martins. Pintou a chance. A rede. Gol! Boa tabela do Mitchell. Ele viu a entrada do Rafael Martins. É, que bela jogada. Que bela assistência do Mitchell. Grêmio 1, Internacional 0. Tentativa do Paulinho. Ele tenta a jogada com o Mitchell na área do Esporte. O domínio do Mitchell. Mitchell encarou a marcação do Chinho, vai levando o Mitchell, o passe para trás, pintou a chance, é a rede! Gol do Grêmio! E novamente uma jogada individual do Mitchell. Recebeu o cartão amarelo por reclamação. Então foi o quarto cartão para o time do Esporte, tentou chegar o Grêmio, é a rede! De fora da área, Mitchell arriscou, Saulo ficou só olhando. O Grêmio vira o jogo na final do Campeonato Brasileiro. Mitchell, rede na capital gaúcha. E agora o Grêmio vai levando o caneco, Batista.